Fala galera do canal Andrade Games, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam bem-vindos aí mais uma gameplay de Euro Truck Simulator 2. Estamos já aqui com o nosso reboque engatado com a nossa Scania. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Estamos aí com a skin da Scan Global Logística. É descomplicando o seu mundo, né? Deve ser isso que está escrito ali em inglês. Tá aí a nossa Scania aí toda personalizada, bonita, hein? Curti essa skin aqui. Muito show de bola. Vamos voltar aqui para a parte interna e hoje temos aí um companheiro de viagem, tá? Achamos esse gatinho aí perdido aqui pela Alemanha e ele subiu na cabine e ficou, né? Vai ser aí o nosso mais novo mascote aí do canal. Aí, ó, cheio de graça, querendo carinho na barriga, ó. Vai dormir. Né? Vê se pode. E deixem nos comentários aí, sugerir um nome aí pro nosso gatinho. Não dei nenhum nome para eles, vou deixar vocês escolherem aí. No comentário aí que tiver mais like aí de sugestão do nome, vai ser o nome do nosso gatinho. E bora ali pegar uma carga. Já estamos com o nosso reboque engatado, mas estamos sem carga, tá, galera? Lembrando que a gente tá no mapa original. Estamos aqui pela Alemanha. Vamos saindo aqui com cuidado. Virem à direita. Certo, Matilde? Hoje não é bom dia, Matilde. É boa tarde. Já são aí 1h20 da tarde aqui na Alemanha. Olha o bondinho ali, trenzinho, né? Passando Prepare-se ali no para virar meio. à esquerda. Bacana. Virem à esquerda. A gente tá aqui em Frankfurt. E a gente vai para Erfurt. Acho que é assim que fala, não sei. Erfurt, né? Deve ser assim que pronuncia. Será que a gente alcança o bondinho azul ali? Olha lá, ó. Ele passa no trilho aqui no centro, né? Bem top. Nosso gatinho aí dormiu. Folgado, hein? Pelo jeito ele é dorminhoco ainda. E já tem cachorro latindo de fundo aí, ó. Acordou o gato aí, ó. Siga em frente. Mas a carga, galera, que a gente vai pegar é aqui em Frankfurt ainda, tá? Tá uma 9 km do cliente. A gente vai encostar lá na doca e carregar. E vamos embora aí para Erfurt. São mais ou menos 280 km de viagem, pelo que eu vi. Olha, passa bastante desses bondinhos aqui, hein? Ó, mais um aí, ó. Interessante, né? E ele é todo elétrico, ó. Tá vendo a rede conectado aqui em cima na fiação, ó. É elétrico o bondinho. Aqui em São Paulo ainda tem os trolebus, né? No centro, os ônibus elétricos. Mantenha-se à direita. Cara, dá um sono andar naquele ônibus. Porque ele não tem barulho, cara. Ele é elétrico. Ele parece que tá totalmente desligado. Ele vai andando assim, é muito silencioso, dá um sono. Já andei naqueles trólebus. Só que assim, por ele ser elétrico, cara, eu Virem não à sei direita. se. Acho que o carro não deve ser assim, né? Mas o ônibus, cara, quando ele acelera e ele Continue à freia, direita e depois continue à direita. a aceleração e a freada do trólebus, ele é muito brusco, cara. É um tranco, tá ligado? É Continue à muito estranho. direita e depois pegue a saída à direita. Dia de sol bacana aqui na Alemanha, hein? E hoje aqui volto, fiquei com saudade do aro grandão aqui, ó. Aquele primeiro que a gente tinha colocado nos vídeos, né? Esse aqui não é o da Lodz, que tem a furação de todos os botões lá da Thrustmaster. Esse é o aro maiorzão de 35 centímetros de diâmetro. Ó, tem um estádio de futebol aqui do lado. Deixa eu ver. Olha lá, ó. Arquibancada. Opa, vou bater. Vou já ver o campinho. Não dá pra ver, não. Deixa eu encostar aqui. Vamos pôr na câmera zero, né? Pera aí, galera. Pera aí que eu vou ligar o pisca-alerta aqui. Vamos dar só uma sobrevoada ali. Deixa eu ver que campo é aquele. Ah, é um campo de futebol americano, cara.
aqui em Frankfurt. Olha aí, que louco, é futebol americano. Muito louco, né? Vamos sair fora antes que a gente tome multa, né? Achei cara do time aqui, mas é muito pequenininho o estádio, né? Para ser de um time de primeira divisão aqui da Alemanha. Vambora. Cuidado pra não cair aí, bichano. Agora 1h35 da tarde. Vai dar aí mais ou menos 300 km. A gente vai chegar bem no finzinho de tarde no cliente, hein? Bem finzinho de tarde. Parte, saída, né? Agora eu tô ligado aí que chama saída, hein, a galera aí. Prepare-se para virar à direita. Nossa, tá cheia essa IKEA aqui, hein? A galera me deu um toque, eu tava achando que era uma cidade aquele nome ali, Arsfart. Vire à direita. É saída, né? Todo lugar tinha aquela placa, falei, nossa, a cidade é grande, hein? Só que não. Tá aqui, aqui a empresa já? E à direita. É, vamos pegar a direita, ó, vamos entrar nela mesmo. Vire à direita. Transinet. Do lado da IKEA, ó. Chegou ao seu destino. Opa! Vamos fazer aqui a interação da carga, confirmar nossa carguinha. Mercado de carga. É isso aí, ó. Erfurt. Vambora, a gente vai transportar aqui manjericão, 24 toneladas de manjericão. Vamos ver onde é que a gente vai carregar. É, já é ali na frente? Tem que pôr de ré? Tá de ré. Tem que entrar aqui, ó. Fica esperto, bichano. Acorda aí, meu. Ver se eu não vou dar uma navaiada aqui, né? Ó, já vou pegar ali na coluna. Fechei demais aqui a manobra. Acho que agora passou, né? Passou, mas acho que tá encostando ainda. Passar mais um pouquinho aqui do reboque, agora sim, agora dá para dobrar de boa. Vamos desfazer um pouquinho para não pegar. Nossa, tinha uma lixeira ali, ó, um banheiro químico, quase que eu derrubo. Ia, passou raspando. Olha isso. Tava bem rente a parede, nem tinha notado esses banheiros químicos aí. Bom, agora vamos dar ré aqui e depois qualquer coisinha a gente puxa pra frente. Eu vou ter que puxar pra frente, não vai ter jeito. Tem que jogar aqui pra portaria. É não, bichano? Cara, esse gatinho aqui bocejando desse jeito, deitado aí, só bocejando a viagem inteira, vai me dar um sono. Isso é louco. Ó, tá bem rente a mureta ali, a vaga. Aqui vai dar bom, vamos na manha que vai dar bom. Vou encostar mais um pouquinho. E é comum, galera, motorista e caminhoneiro ter animal de estimação aí. Já vi vários vídeos aí do pessoal que anda com os cachorrinhos.
Põe a terrinha aqui para eles fazerem o cocô e o xixi aqui no chão, no piso ou lá atrás. O pessoal curte um pet também aí para viajar. Aqui é uma companhia, né? É um trabalho meio que solitário, né? Você pegar a estrada... Ixi, vai chover, ó. Já tá pingando. Bom, teremos chuva, hein? Pelo que eu tô vendo aqui, teremos chuva. Vamos ver se vai agora retinho. Boa. Deixa eu ver se a chuva já tá pegando aí fora. É, tá molhando só o vidro por enquanto. Tá bem fraquinha. Bora carregar. Olha o barulhinho da chuva. Ah, agora aumentou a chuva, hein, rapaz. Nossa. Desfruta da viagem. Demorou mais ou menos aí 40 minutos para carregar. Agora são 14 horas e 32 minutos. Vamos ligar aqui o limpador, né? Limpador, chuva e gatinho bocejando para quem quer dormir. Essa é a viagem. Vambora. Prometo não gritar aqui no vídeo para não acordar vocês, tá, galera? Vamos saindo aqui de boa. Vire à esquerda. Bora, Matilde. Faz um café aí, Matilde, que vai dar sono, viu? Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vamos ficar aqui mesmo. Vire à esquerda. Nossa, tá pesadinho, hein? Dá uma diferença se andar com reboque vazio e reboque carregado. Deixa eu dar a seta aqui já. Que eu posso entrar? O pessoal vai deixar? Todos eles entraram também. Boa. Tá chovendo, mas não tá aquele tempo escuro, fechadão, né? Pra lá até parece que tá bem clarinho, ó. O barulho da chuva batendo na lataria do caminhão. Aí dormiu, ó. Continue. Você tá doido. E depois, pega saída à direita. O bom de você ter um gato aqui no caminhão é que você não vai entrar rato, né? À direita. Não vai ter surpresa aí de encontrar um rato no seu caminhão. A não ser que ele traga, né? De lanche. Também é possível, né? Pode saber, né? Agora caímos na estrada, finalmente. E não esqueça de deixar aí o nome do bichano, hein? Do gatinho aí, sugestão. Nos próximos vídeos aí a gente já vai batizar nosso companheiro de viagem. Esse mod tem na Steam, galera. Eu não lembro exatamente o nome, mas acho que eu peguei ele na Steam, tá? Tem várias raças lá, acho que tem 6 ou 7 tipos lá de raça, cores de gatinho. Esse aqui eu achei o mais bacana, o mais vira-lata, né? O mais comum. Acho que a galera aí que tem gato vai se identificar mais com esse. Tinha um branquinho também, né? Tem bastante gato que é todo branquinho. Mantenha-se à esquerda. Nossa, o retrovisor dá pra ver nada, meu.
agora. Bora, bichano. Aí, ó, chuva. Acidente, ó, tá vendo? Não fica esperto, ó, batida. Não tem jeito. Tá bonito assim esse trecho aqui com chuva, hein? Bem bacana mesmo. Voltando aí 213 km até o cliente. Horário local agora 15 horas e 32 minutos. 200 km daria aí mais umas 3 horinhas de viagem. A gente deve chegar aí por volta das 6h30, 7 horas no cliente, vamos ver. Sentido Hanover. Vambora. Deslocado aqui no mouse com a câmera, deixa eu ver se consigo ficar um pouquinho mais longe, dá uma melhorada, né? Vou ficar com o banco um pouquinho mais longe, dá uma amplitude aqui na cabine. O ruim é isso, eu deixo o mouse aqui do lado para eu ter acesso aqui às configurações do PC do jogo quando eu tô para iniciar a gravação, só que se eu esbarrar no mouse aqui a câmera do jogo, né? O mouse ele acaba controlando a câmera do jogo, né? Tem que ver como é que eu desabilito isso para deixar a câmera fixa. Nossa, eu tô quase a 100 km aqui nesse trechinho de descida e chovendo, carregado, totalmente imprudente. Continue à direita e depois pegue a saída. Pegar a saidinha. Vambora, Matilde. Fazer a curva pegue aqui, o gato vai sair voando. A sorte dele é que a curva era bem aberta aqui, ó. Fazer aquelas curvinhas fechadas, né? O gatinho blup. Marcha totalmente errada, ele era para reduzir uma, reduziu umas três. Esse gatinho tinha que ficar mais ou menos aqui, né? Pra ele ficar, a gente acompanhar ele aí a viagem inteira, né? Ele ficou meio aqui na, bem na direita. Aquela chuva pesada de verão, né? Que tá caindo. Faltando aí 130 km. Estamos mais ou menos na metade do trecho aí até o cliente. Olha, chuva de vento ainda. Talvez dá pra ver as rajadas do vento passando pra cá. A gente tá carregado, mas nessas estradonas assim abertas, cara, com vento forte,
chega a tombar o caminhão, meu. O caminhão é alto, né? O baú ali. Você pega um vento lateral, leva o caminhão, tomba, meu. Acho que mesmo carregado, dependendo da rajada, tomba, hein? Gato mais dorme do que qualquer outra coisa. Olha lá. Agora 5 horas, ó, é mais ou menos aquilo, faltando 90 km, chegar umas 6, 6 e meia, cliente. Nossa senhora, o pessoal aqui segurou na faixa da direita, hein? Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Ah, Matilde, agora que eu mudei de faixa, Matilde... Ai, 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 segura, segura. Nem podia entrar de uma vez, tinha um cara do lado, um amarelinho. Lipsen. Lipsen Erfurt. Lipsen é onde tem aquele Red Bull, né? RB Lipsen. Que é a filial do Red Bull Bragantino aqui na Alemanha, né? RB Leipzig. Se não me engano, teve uma final aí que, não sei se foi o campeonato alemão, que eles acabaram ganhando do Bayern, né? O Harry Kane lá, que é o pé frio, né? Que não tem nenhum título na carreira, foi contratado, jogou a final. E mesmo jogando no Bayern, o cara conseguiu ser vice-campeão. O cara é muito pé frio, hein? Você tá doido. Olha como passa embaixo da ponte, ó. Reduz, né, o spray no vidro. É igualzinho, cara. É muito realista essa parte. É muito top. Ai, segura, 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 segura. Ai, meu Deus do céu. Não bati, galera. Não bati, mas... Ei, gatinho, se você não voou agora, amigão, você tá colado aí no painel, viu? Rapaz! Pressão na estrada, preste atenção na estrada, Andrade. Se eu não tiro pro lado ali entre o guarda-reio e o reboque, eu ia bater na traseira dele, cara. Deu uma deslizada ali. Isso aí é doido. Tem que ele habilitar aquela função no game que tem lá do freio automático, né? Do sensor. Eu deixei desabilitado. O cotinho tá que tá, hein? Depois pega a saída à direita. Pega a saída à direita. Ah, amigão. Só frear tudo isso também, não. Chegando, hein? 10 km, 6 e 10, ó, vamos chegar no horário estipulado. Vire à direita. Vambora.
tá dando uma diminuída, né? Reduzir um pouco aqui a velocidade do limpador, que o cachorro tá quase parando. Continue à direita e depois vire à direita. Olha os pontos de ônibus, que legal, né? Poderia ter aqui na versão oficial do game, vire, né? À direita. O ônibus também, né? Ia ser muito top. Foi embora a chuva, parou. 6h26 agora, 18 horas e 26 minutos. Chegamos no horário, hein, Matilde? Vire à esquerda. Espero que na hora de descanso, aí de dormir no caminhão, esse bichinho não fique miando, hein, meu? Aí vai dar ruim. Deixa eu arrumar ali o GPS para ver onde é que eu vou parar o bruto. Acho que é mais para frente aí. É no fundo da empresa, hein? Deixa eu ver. Nossa, bem no cantinho ali, ó. É bem parecido, né? Esse pátio aqui com a empresa onde a gente carregou deve ser a mesma filial, só que ele tem uma empilhadeira ainda. Bem na frente. Deixa eu ver o que eu consigo fazer aqui. Tem um container ali também. Vou voltar um pouquinho. Acho que eu vou fazer o seguinte, ó. Tem um espaço ali, ó. Vou pôr pra cá, não vou pra lá, não. Tenho menos visão. Deixa eu ver se dá pra pôr aqui, ó. Acho que foi melhor, hein? E aí não dá aquele risco de bater no banheiro químico, né? Olha lá, agora eu consigo ver o banheirinho ali de boa. Só tem que jogar bem pra cá. Será que é o suficiente? Já foi o suficiente, ó. Tá vendo? Deixa eu arrumar aqui a GoPro que tá caindo, pra vocês terem uma visão certinha da manobra, né? Boa. Agora tem que ir acertando, agora a meta é tirar da empilhadeira lá, ó. Né, bichano? Jogar mais pra lá, ó. Já saiu da empilhadeira. Boa. GoPro tá escorregando. Deixa eu arrumar aqui. Tirar mais um pouquinho, né? Que tem a pá da empilhadeira ali, né? A vaguinha tá atrás da empilhadeira. É, o jogo trollou nós, né? Pô, SCS. E aí você tá trollando o Andrade, né? Será que agora vai? Olha lá. Já pegou na pazinha da empilhadeira. Sei não, hein? Vai enroscar aqui. Ó, a roda subiu na empilhadeira ali, ó. Subimos na empilhadeira, mas vai dar bom, hein? Tô achando. Olha lá. Ei, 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 ei. Mais um pouquinho dava, hein? Deixa eu puxar pra frente aqui pra ajeitar. Mais um pouquinho dava. E tem um reboque da Coca-Cola ainda aqui pra trollar nós. Jogar mais pro canto lá, ó. Agora vai. Né, bichano? Ajuda nós aí, pô. Vai. Agora deu. Ou não? Mais um pouquinho, mais um pouquinho. Foi, hein? Mais pra trás ainda? Vamos ver. Foi. Tá meio torto, mas
a gente for pensar nas condições, né, amigo? Lugarzinho apertado, pilhadeira, reboque aqui do lado. Bem complicado mesmo aqui o lugar. Vamos ver como ficou lá fora? Ah, tá bom, pô. Não ficou tão torto, não. Achei que tinha ficado pior. O lugarzinho ruim, hein? Olha só. Mas deu bom. Podia ser pior, né? Podia sair dentro aí dessa doca, já pensou? Aí ia ficar ruim de manobrar. Beleza, galera? Então não esqueçam de deixar a sugestão pro nome do gatinho aí, pra gente ser o nosso novo mascote, beleza? Não esqueçam de se inscrever, deixar o like, comentem, ativem o sininho, faz todo aquele esquema lá pra dar moral pro Andrade. Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu! Bora descarregar, né?